Olá, eu sou José Luquete, bem-vindo ao Acontece em Debate. Hoje vamos falar de esperança e como sonhar com dias melhores num momento tão desafiador. Os Estados Unidos conseguiram reverter as curvas da pandemia com vacinação em massa. Quem tem familiares no Brasil ainda vive a angústia das restrições por conta do isolamento social, problemas financeiros e perdas de amigos e familiares. Mas quem navega conhece bem o ditado: mar calmo não faz bom marinheiro. Vamos passar por tudo isso. Mas de que forma? Como atravessar a tempestade? Na bancada virtual deste Acontece Debate, temos a jornalista Cris Del Boni, direto de Miami, e a Adriana Brasileiro, do Miami Herald, está em férias merecidas e volta no próximo programa. O nosso convidado é PhD em psicologia positiva, além de ser um especialista na maior fábrica de sonhos que é a Disney. Foi líder da divisão de Parks and Resorts e professor da Universidade Disney. É autor das biografias de Roy e Walt. Também trabalhou nas companhias aéreas American, Eastern e United Airlines. Claudemir Oliveira é atualmente presidente do Cities of Dreams Institute. Seja bem-vindo, Claudemir, está no aeroporto de Miami nesse momento. Privilégio estar aqui com todos vocês, aguardando ansiosamente pelas perguntas e como que a gente pode colocar um sorriso no meio dessa tempestade. Claudemir, o nome da sua companhia já é um indicativo para a nossa entrevista. Como semear sonhos neste momento? Pois é, José Luquete, Seeds of Dreams, né? Sementes de sonhos. Interessante, você tocou aí no assunto da aviação, e eu já tenho uma frase que eu acho que vocês vão gostar, que tem tudo a ver com sementes de sonhos. Eu, quando trabalhei na American, na United Airlines, antes de abrir o escritório da Disney no Brasil, eu usava uma expressão para qualquer crise que a gente tivesse. E a expressão era: aviões levantam voo contra o vento. O piloto escolhe a pista onde o vento está contra para que a aeronave possa decolar. Então, eu acho essa expressão absolutamente espetacular para dizer que os desafios que nós encontramos, que nós passamos, eles existem para que a gente possa tomar impulso para voar. Mas a gente sabe que não é fácil, não são todas as pessoas que estão com as armas, vamos dizer assim, necessárias para sair de crise de uma forma positiva, transcendente, como eu falo, em vez de resiliente. Ô, Claudemir, e qual foi o maior desafio que você enfrentou nessa pandemia? Que pergunta interessante. O meu negócio era 100% presencial. Palestras, seminários, programas de negócios de imersão aqui nos Estados Unidos, 100%. Ou seja, o meu negócio acabou. Acabou com a pandemia. Eu agi rapidamente, bem rapidamente com online, e entrei na crise sem nenhum negócio, porque eu perdi o que eu tinha, e vou sair da crise com dois negócios: o online e o presencial, que já sei fazer. Então, é agir rapidamente, né? O Charles Darwin já dizia que não é o mais inteligente nem o mais forte que sobrevive, é o que se adapta as circunstâncias. Eu melhoraria a frase do Charles Darwin. Olha a minha ousadia, hein? Que se adapta mais rapidamente. Não é só se adaptar, não. É saber se adaptar rapidamente ou perde o bonde da história. Essa é a grande verdade. Tem que ser rápido, não pode vacilar. Agora, esse foi seu desafio profissional e pessoal. Qual foi seu maior desafio durante a pandemia? A família, né? Família, longe, os próprios amigos. Você vê, eu estou em Miami agora, com a conexão. Eu tenho dezenas de amigos aqui em Orlando, aqui em Miami, que eu poderia ter ido almoçar hoje. E eu nem liguei, porque não é o momento, entendeu? Então dói muito essa parte de você evitar algumas circunstâncias por proteção, por segurança, somente por isso. Então isso realmente é um desafio muito grande para todos nós. Mas eu volto a repetir, nós temos que ter esperança e que esse momento que nós estamos passando é exatamente para a gente tirar lições, né? Eu não acredito, Cris, e todos vocês que estão me ouvindo, que nós saiamos dessa pandemia pior do que nós entramos.
Porque seria muita burrice, desculpe-me o termo chulo, muita burrice, burrice, a gente sair disso pior. Então, eu acredito muito na evolução, que tudo que a gente está passando tem um significado e nós precisamos observar esses significados, né, e ver onde que a gente pode melhorar. Eu uso uma frase, Cris, nos meus livros, que eu digo que a academia está para o corpo como o sofrimento involuntário está para a alma. Ou seja, eu não pedi a pandemia. A pandemia faz parte da vida, chegou. E aí o que que eu faço? A gente busca significado diante das circunstâncias e, ao buscar significado, você sai da circunstância de uma forma bem mais positiva do que alguém que não consegue encontrar significado. Então, resumindo a tua pergunta, eu diria que realmente o fato de a gente não estar mais presente, aquele abraço, isso faz muita falta. Mas vai ser bom, porque quando voltar, o abraço vai ser melhor ainda, vai ser ao quadrado. Então, melhor impossível. Tem que ver do lado Valdemir, positivo. você é um especialista em psicologia positiva. De que forma a psicologia positiva pode nos auxiliar a atravessar esses momentos tão turbulentos? Porque a psicologia positiva, ela é bem jovem, né? 1998, fundadores são Martin Seligman, da Universidade da Pensilvânia, e a Harvard University, muita gente não sabe, mas teve a matéria mais procurada desde a sua fundação em 1636. A psicologia positiva, naturalmente, ela foca mais nas potencialidades do que nas fragilidades. A psicologia tradicional, ela focou nas patologias, nos problemas. E a psicologia positiva viu que havia também um outro caminho. Não é que ela não dê valor à psicologia tradicional desse foco no negativo. Até porque é através desse foco no negativo que descobrimos remédios, né, para depressão, ansiedade, assim sucessivamente. Estou dando só esse contexto, Luquete, para eu entrar onde que nós podemos realmente melhorar. Ao focar mais nos fatos positivos, naturalmente, que há uma tendência às coisas melhorarem. Então, eu uso um exemplo bem prático nas conferências que eu faço, que nós, seres humanos, somos tragados pelo negativo. Por quê? Pelo gene da sobrevivência. Uma pergunta que eu faço para todos vocês aí, quem estão nos ouvindo agora. Por que é que não se falam de aviões que não caem? Por que é que todo dia não temos notícias? Aviões que não caem. Caia um para você ver o que acontece. Caia um para você ver o que acontece. Nós temos essa Mas tendência. aviões que decolam e que pousam é a normalidade. O anormal é o avião cair, né? Exatamente, exatamente. Portanto, a psicologia positiva, para te responder essa pergunta, é nós festejarmos todas as vezes que um avião pousa, falar que maravilha, que coisa maravilhosa, né? E vou dar mais um exemplo do ponto de vista pessoal que vocês vão amar. Quem tem filhos vão se apaixonar por esse exemplo que eu vou dar. O Joãozinho, o Luquete, o Joãozinho faz tudo direitinho em casa. Papai e mamãe não fala nada. Fala nada. Joãozinho traz as notas escolares, 10 notas espetaculares, só uma ruim. Só uma ruim. Adivinha onde é que a gente põe o foco? No anormal, na nota vermelha. Onde é que entra a psicologia positiva? Não é que a psicologia positiva não queira que você fale sobre a nota ruim do Joãozinho ou do Scooby. Ou do Scooby. Não é isso. Mas a psicologia positiva tem uma pergunta de 1 bilhão de dólares, que é o seguinte: o que que você está fazendo com relação às notas maravilhosas do Joãozinho? E a resposta eu já te dou: praticamente nada. Então, nós temos esse foco. Então, como é que nós, para responder a tua pergunta, como é que nós podemos ter uma sanidade melhor durante uma pandemia? É vendo as coisas positivas. Por exemplo, estou viajando ao Brasil e eu estou vendo, se eu sou americano, eu posso ir e voltar. Posso ver minha mãe que está precisando da minha presença lá. É isso, é você enxergar no meio do caos. Entendeu? Luz. E sempre há luz no meio do caos. Basta a gente procurar. O que a gente não pode fazer é sentar na escuridão e esperar que o interruptor saia da parede, quietinho, caminhando, tateando, chegar no seu dedinho para você só clicar e aparecer a luz.
É isso que a maioria das pessoas fazem. Ficam sentadas, reclamando que está escuro, esperando que o interruptor saia e venha até ele. Essa é a grande verdade, pessoal. É a grande verdade. Eu falo com esse entusiasmo todo porque eu vejo isso todos os dias. As pessoas se esquecendo que você precisa agir diante da escuridão. Levanta da cadeira, vai machucar, vai bater o pé, vai bater a perna, mas eu te garanto, tem um interruptor ali em algum lugar. E para esses, Claudemir, a vida é um pouco mais interessante. Claudemir, como é que o Walt Disney aplicava a psicologia positiva? Olha que interessante pergunta, Cris, espetacular, né? A psicologia positiva nem existia, né? Mas ele já usava, porque a ciência da felicidade, apesar dela ser considerada uma ciência desde 98, desde Aristóteles já se falava da felicidade, né? Um outro que não dão muitos créditos, que eu realmente não gosto, é o Abraham Maslow. O Abraham Maslow é uma das pessoas mais interessantes sob o ângulo da psicologia positiva, mas não se fala muito nele, fala-se muito em Martin Seligman, com Martin Seligman, o bam, etc e tal. Se esquecem que o Abraham Maslow tem uma importância gigantesca para essa nova ciência. O Walt Disney, se você pegar as frases dele, se você analisar que ele teve 3 falências antes dos 23 anos de idade, se você analisar que ele desistiu da animação, se você analisar todos os fatos que esse cara passou, começou numa garagem com $500 emprestado do tio, tá? Você vai ver vários elementos de resiliência, de psicologia positiva. Existe até um vídeo muito, muito interessante, quem tiver interesse, se você entrar aí no YouTube e colocar naquele dia, vai aparecer esse vídeo, que são frases do Walt Disney, que indica muito dessa ciência da psicologia positiva, que não existia na época, mas que ele já era uma pessoa extremamente positiva. Claudemir, você fala do Walt Disney, que viveu e que teve muitas dificuldades na infância e na primeira fase como empresário e como animador. Você mesmo viveu grandes dificuldades, teve uma infância pobre, inclusive relatou neste outro livro seu, Como Comer... Você já comeu água? Então eu te pergunto, você acredita que as dificuldades vividas elas podem trazer pessoas melhores? E como a gente faz nesse momento onde todos estamos comendo água? Pois é, Lucas, tá uma pergunta difícil e vai depender de pessoa para pessoa naturalmente. Mas é possível, né? Eu costumo dizer que você tem as pessoas que não aprendem com seus próprios erros. Depois você tem um outro nível, as pessoas que aprendem com os seus erros, e você tem os superiores, na minha opinião, que são aqueles que aprendem, inclusive, com os erros dos outros. E é interessante eu estar te falando isso, porque eu postei recentemente um vídeo onde eu falo sobre essa frase do William Shakespeare, né? Que mares calmos não fazem bons marinheiros. E eu fazia uma pergunta no final do meu vídeo, que eu perguntava o seguinte: para quem você entregaria o seu filho? Para quem você entregaria a sua filha ou alguém que você ama para atravessar um oceano? A marinheiros de lagos calmos ou a marinheiros que passaram por grandes tormentas? Então, muitas vezes, a gente realmente se esquece que essas dificuldades elas têm um propósito, né? Não é masoquismo, porque o masoquismo é o gosto pelo sofrimento. Aqui eu falo de sofrimento involuntário que todos nós passamos todos os dias. Inclusive, eu usei uma expressão que eu acho que vai ser interessante colocar nessa entrevista. Eu escrevi um artigo que eu denominei o título Resiliência ou Transcendência? E aí eu explico por que eu dei esse título. Porque do ponto de vista da física, a resiliência, né, quando você dobra alguma coisa e ela volta ao estado original depois de sofrer aquela fricção. Então eu digo que nós, como seres humanos, nós somos mais que resilientes, porque a gente não volta para o estado original, nós somos transcendentes. E eu usei uma analogia que me encanta, na verdade, modéstia à parte, eu digo que as borboletas não são resilientes, porque se assim fossem, elas voltariam ao casulo. E aí eu termino o artigo dizendo: elas são transcendentes. Portanto, eu vejo o ser humano como seres transcendentes, muito mais do que resilientes. Eu sei
Eu sei, é semântica. Mas mesmo com semântica, modesta parte, eu adoro chamar você de transcendente e não resiliente. A gente está enfrentando esse momento difícil. Por quanto tempo você imagina que a gente ainda vai comer água para poder bater asas como as borboletas e voar livremente? Luquete, é uma pergunta difícil, né? Eu acredito que a vacina deve ser uma esperança muito grande entre todos nós. Você acabou de dar dados aí. Lembre-se que o ano passado nós não tínhamos. Nós estávamos no meio da escuridão, sem saber onde o avião poderia pousar e se haveria gasolina para pousar. Hoje, nós já temos, meus amigos, a vacina. Se Deus quiser, nós vamos conseguir chegar lá, vamos conseguir sair dessa tempestade, vamos conseguir pousar esse avião e voltar a voar novamente. Então, eu acredito que a vacina é um grande indício para a gente de esperança, de luz no fim do túnel. Né? Não poderia dizer ainda timing, mas eu vejo com muitos bons olhos o fato de que a vacina está provando ser eficaz. Vamos sair um pouco do você já comeu água e de pandemia e vamos falar um pouco sobre Roy Disney, outro livro seu. Você é biógrafo do Roy Disney. Por que Roy Disney, Claudemir? Qual é a importância do Roy na vida do Walt e na construção deste complexo que a gente vê hoje de parques, resorts, o maior complexo de turismo do mundo? O Walt Disney era o criativo, era o que vinha com as ideias da empresa. Né? E muita gente não conhece o Roy. Eu tenho o maior orgulho de dizer que essa biografia ela é única no mundo. Não existe no mundo nenhuma biografia do ponto de vista biográfico. Existe um livro sobre negócios dele, mas sob o ponto de vista de biografia, é único no mundo. E ele era o financeiro. Só para vocês terem uma ideia, o Walt Disney passava cheque sem fundo. Só para vocês terem uma noção do negócio. Quando ele queria fazer algo e o irmão não autorizava, ele queria qualidade, ele ia lá, pedia dinheiro emprestado, quando não conseguia, jogava cheque sem fundo, e era o irmão que tinha que correr atrás. Então, o Roy Disney tem essa importância vital no sucesso da empresa. Foi a minha forma de trazer o Roy Disney dos bastidores para os holofotes, para o palco. Porque a vida inteira foi o Walt Disney no palco e o irmão nos bastidores. Tem até uma história interessantíssima que eu conto nos dois livros, na biografia do Walt Disney e do Roy Disney. O nome original da empresa era Disney Brothers Studios, porque era dos dois irmãos, Walt e Roy. Foi Walt Disney, em 1926, chegou para o irmão e falou assim: ô, meu irmão, não cabem dois no holofote. Só um. E esse vai ser eu. E ele muda o nome da empresa. Em vez de ser Disney Brothers Studios, para Walt Disney Studios. Só aí vocês têm uma ideia do tamanho do ego do Walt Disney e a simplicidade e a humildade do Roy. O Roy realmente tem uma importância absolutamente crucial. Não estaríamos aqui falando sobre esse tema se não fosse pela genialidade financeira do Roy Disney. E tem uma historinha sensacional, sensacional. O Roy era mais velho do que o Walt, uns 8 anos, e sempre foi como se fosse o pai do Walt Disney, porque o pai do Walt Disney era muito rígido. Então o Roy Disney foi uma espécie de irmão mais velho, como se fosse um pai, ajudava ele em tudo, né? E o Walt Disney aprontava, desde cheque sem fundo, mas desde criança ele aprontava. E aí, já na vida adulta, um repórter chegou para o Roy Disney e falou assim: Roy, é verdade que o Walt Disney fazia pipi na cama? Eles dormiam na mesma cama, em Marceline, e perguntou para ele: é verdade que ele fazia pipi na cama e você acordava? O Walt Disney fazia pipi na cama e você acordava todo, né, molhado? Ele falou assim: fazia não, ele faz até hoje, até o dia de hoje. Ô, Claudemir, você é um estudioso, né, da família Disney. O que você acha, como você acha que Walt e Roy agiriam hoje durante essa pandemia? Cada um deles, como é que cada um deles agiria hoje? Thank you. Graças.
Ah, perdão, desculpe, mas é ao vivo é assim, é legal, que a gente não tem como, não precisa editar, faz parte, né? Mas olha, nos dias de hoje, eu acredito que ele seguiria os mesmos instintos, provavelmente pessoas que se adaptavam rapidamente às circunstâncias. O Aldiz teve seus problemas na época, né? Totalmente diferente de agora, mas eu acredito piamente que essas pessoas têm esse poder de adaptação a um novo cenário. E, como eu falei, de forma muito rápida. Só um exemplo, durante a guerra, o Walt Disney estava para falir mais uma vez, né? É quando eles têm aquela viagem de boa vizinhança à América Latina, houve greve dos desenhistas do Walt Disney, ou seja, a viagem para a América Latina, que é daí que surgiu vários personagens, como o Panchito do México, e o Zé Carioca, naturalmente, não podemos esquecer do Brasil. Então, a empresa foi se adaptando com o tempo, com todas essas, com essas mudanças que o mercado e que a economia traz. Então, eu diria que seria um novo cenário que eles se adaptariam, certamente. Mas Roy especificamente. Disney, Ah, desculpa. Roy Disney passaria o facão e mandaria tanta gente embora quanto a Disney mandou Isso. nesses últimos tempos por conta da pandemia? Essa é uma ótima pergunta, porque Isso. o Roy Disney, ele tinha. Falam que você não conseguia colocar a mão no ombro do Walt Disney. Por quê? Porque o Walt Disney se sentiu traído na época que ele perdeu Oswald, né, na criação do Mickey Mouse. Eles foram para a Universal Studios na época. E durante a greve em 1941, o Walt Disney ficou muito ressentido com os funcionários. Então, o Walt Disney era o tipo de cara que ele chegava assim: se ele gostasse do trabalho do Zé Luquete, ele chegava para o José Luquete e ele não falava: Luquete, excelente trabalho, parabéns, Luquete. Extraordinário. Ele não elogiava, ele falava assim: Luquete, me falaram que você fez um bom trabalho. Esse era o nível, né? O Walt Disney, eu vou chegar na tua resposta. O Roy Disney falam que era mais humano, era um cara onde as pessoas tinham a capacidade de colocar a mão, era mais centrado nas pessoas. Então, para te responder a essa tua brilhante pergunta, hipotética, mas que pode ser analisada, eu acredito que ele talvez tivesse segurado um pouco mais o fôlego. Você é um especialista em atendimento ao cliente e Disney é um exemplo de atendimento ao cliente. Você está hoje num aeroporto. As companhias aéreas mudaram muito nos últimos tempos. Elas ainda Bastante. primam pelo bom atendimento ao cliente ou isso deixa muito a desejar? A gente está falando com tantos brasileiros que vão e voltam, que fazem tanto esse trajeto, Miami-Brasil. Luquete, olha, eu sofro, você não tem ideia, porque eu amo aviação, cara. Eu amo aviação, eu devo muito do que eu tenho aviação. Essa empresa, American Airlines, que eu vou hoje à noite, me deu tanto treinamento. A Eastern Airlines, a United Airlines, eu amo a aviação. Mas eu tenho que ser realista, cara. A aviação, assim, com raríssimas exceções, é de dar dó. É de dar dó. Você entrar num avião, Luquete, e um comissário de bordo, o comissário de bordo está olhando o celular sem te dizer welcome, seja bem-vindo. É terrível. É terrível. É terrível. Todo dia eu vejo isso. Hoje de manhã, a pessoa estava no telefone ou lendo text message na chegada, na entrada dessa obra-prima que vocês estão vendo aqui atrás. Uma máquina dessa tem que ter um sorriso ali dentro, gente. 8 horas ali dentro, não é possível. Não é possível. Eu lembro que eu viajei há 2 meses do Brasil para cá, em uma outra companhia, e eu nunca falo o nome da companhia porque eu tenho um respeito muito grande, e eu não falo qual a companhia, né? Então pode ser qualquer uma delas. Mas, cara, eu precisei implorar para ter um copo d'água, numa executiva. Entendeu? Então, é assim, coisas básicas, né? Não é um Baileys on the rocks, né? Te dou mais um exemplo. O sanduíche frio, algumas servem quentes. Então não me venha com essa história do Covid, hein? Não me venha com essa historinha, não, porque muita gente incompetente vai usar a história do Covid para continuar sendo mais incompetente ainda. Aí vem alguém que é muito bom, tira do mercado, que é bem feito mesmo, porque quem não tem competência tem que deixar espaço para quem tem competência. Então, assim, é muito triste, né? Fazer um check-in, por exemplo, pessoal,
Você vê duas pessoas batendo papo e te apontar para ir para aquela máquina, tem que colocar os dois passaportes, brasileiro e americano. Eu, com doutorado, não consigo, gente. Imagine alguém simples, alguém que não viaja todo o tempo. É absolutamente surreal, surreal. E eu acho também o seguinte, que CEO precisa viajar mais nas companhias aéreas, né? E não avisar. Porque provavelmente quando eles viajam, avisa. Então é super bem tratado lá. Tem que entrar anônimo lá na econômica, na executiva, na primeira classe, e depois de sair do avião, ele vai ver quanto trabalho ele tem que fazer. É surreal. Surreal. Claudemir, deixa eu mudar um pouquinho de assunto, que você dedica seus livros a seus pais. Seu pai já faleceu, sua mãe está muito doente. Como você consegue, assim, como as pessoas podem sorrir em momentos de tristeza? Como você sorri em momentos de tristeza? Excelente pergunta. Eu estava pensando sobre isso hoje. Estou sorrindo aqui. Por quê? Porque eu tenho feito a minha vida inteira o que tem de ser feito. Feliz daqueles que não esperam para fazer. E eu nunca esperei. A minha vida inteira foi correndo para ajudá-lo. Portanto, durmo tranquilo, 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 absolutamente 100%. Então, já estou te dando a resposta. Faça o que tem de ser feito, não amanhã, não depois. Faz hoje, porque eu não sei quem foi que deu essa ideia que a gente vai estar aqui amanhã. Eu realmente não sei quem foi que comprou essa ideia. Eu não compro essa ideia. Ao não comprar essa ideia, eu naturalmente que eu ajo, faço ações para que a vida se torne cheia de significado. Então é muito importante isso. Hoje eu coloquei um post onde eu falo do meu pai. Foi ontem. Meu pai era porteiro e foi cobrador de ônibus. E no meu post eu digo para as pessoas, né, quando eu saía da SPM, que eu dava aula no Brasil na época, à noite chegava no meu condomínio, levava pizza, refrigerantes para todos aqueles senhores porteiros ali, e eles me amavam. Um dia um senhor chegou para mim e falou: Claudemir, conta para mim, num condomínio com 8 prédios, de 10 andares cada, não sei quantos apartamentos, quantas mil pessoas, você é o único que faz. Conta para mim por que, que você faz isso por a gente. E eu olhei no olho dele e disse: porque eu quero para você o que eu gostaria que tivesse feito pelo meu pai. Assim. Ah, simples assim. Eu pego ônibus em São Paulo, meu pai era cobrador, e quando eu passo pela catraca, geralmente deixo um troco absurdo. E ele olha para mim: o senhor errou. Eu falo: não errei. E eu saio ali, desço no próximo ponto e acendo para ele, porque eu vi o meu pai ali. Então, eu acho que essa gratidão, né? E o meu pai me ensinou a ser humilde, humus vem do chão, né? Piso. Ser humilde, ele me falou: meu filho, quando o homem perde a sua humildade, ele perde tudo. Então, graças a Deus, não perdi, graças a Deus, continuo trabalhando, ajudando a minha família, e vou ao Brasil para falar para minha mãe, está documentado aí, para falar para ela não se preocupar. Porque assim como eu prometi ao meu pai, quando ele se foi, eu falei para ele: não se preocupe, que eu vou cuidar de todos. Pois eu vou lá para levar essa mensagem para minha mãe ouvir, já gravei para me prevenir, sim. Sim, gravei, já mandei, coloca aí, eu vou ao vivo. Algo, se algo acontecer no meio do caminho, eu já falei. Então eu vou falar ao vivo para ela amanhã, lá para ela não se preocupar, que esse aqui que vos fala vai cuidar de quem tem que ser cuidado, que ela tem alguma preocupação. Claudemir, lindo, não? Nós estamos caminhando para os minutos finais, nós estamos efetivamente emocionados com a sua mensagem, com a sua palavra, com o seu depoimento. Você é uma pessoa muito agradecida pela vida. Isso é uma marca nos seus posts. Quem te acompanha no Facebook, no LinkedIn, vê isso. Então, aqui, em nome de toda a equipe do Acontece em Debate, eu queria agradecer a sua participação, esse exemplo de vida que você nos traz num momento tão desafiador que todos nós estamos vivendo. Boa viagem, que você venha em paz aqui para o Brasil. E que gratidão eu tenho de ter registrado isso para vocês. Não estava no script, está aí gravado, vai ficar gravado.
qual é a minha mensagem para minha amada mãe, que estará lá me esperando, se Deus quiser, vai ter mais vários meses, anos aí de vida, mas eu quero ter certeza que ela vai ouvir, já ouvi, vai ouvir mais uma vez. Em primeira mão, e para vocês, realmente não estava no roteiro, mas fico muito feliz de poder sedimentar isto gravado, ficar gravado, para que as pessoas que estejam ouvindo não esperem muito para falar com seus pais, com suas mães, com as pessoas que amam, porque o amanhã não existe. Eu realmente não sei quem foi que deu essa ideia para as pessoas. Eu queria saber quem. Se eu souber quem foi, eu não sei o que eu vou fazer. Eu arranco a língua dele ou dela, porque ele está falando besteira. Muito obrigada, Claudemir. Obrigado, Cris. Obrigado, Luqueto. Obrigado a todos vocês. Uma gratidão enorme por essa oportunidade de estar falando com vocês aqui. E desejo tudo de bom a todos que estão nos vendo, que sejam transcendentes. Borboletas não são resilientes, porque elas voltariam ao casulo. A gente não volta para casulo. A gente evolui, a gente cresce, a gente sai melhor de todos esses cenários. Obrigado. Obrigado, Claudemir.